E aí galera do canal, vim antes do vídeo aqui falar da nova parceria que o canal fez com a Figueira Acessórios. Lá você encontra todo tipo de acessório para seu caminhão. Fica na rodovia Presidente Dutra, KM55, em Lorena, São Paulo. Números para contato ou e-mail vai estar tudo na descrição. Oi, já se arrancando, mas já. Não fui muito longe, meu, que tranquilo. Como eu adoro isso. Tenho pavor de fila. Eu achei que não ia ter nada. Lascou-se, lascou-se. Morrendo da fome, puxar a fila agora, olha, é pra acabar. Ei, desgraça. Vou descer ali, vou pegar umas laranjas pra chupar. Chupar umas laranjas. Vamos ver se o tiozinho vai deixar eu entrar. Deixar eu arrancar a gabina dele. Ah, que coisa, não? Tem alguém vendendo sargada aí. Qualquer coisa de comer aqui, olha. A fome é grande, meu Deus. Socorro. Rodovia dos Bandeirantes ao palco. Ah, tô cagado da fome, tô só por um MC Danais. Vou passar pra comer um MC Danais. Não tem filho, sei lá como é que é aquela bandeira. Tá que nem um Batman batendo no forro lá. Vamos ver se consigo alcançar ele. Super-homem balançando a capa. Ah, tchau. Ai, ai, ai. Olha, tá pose, Maria. Ah, não, saiu. Aí é loucão. O diacho da minha cancela nunca abre, né? Empurrei tudo. Ó, o doido parou pra arrumar o forrinho. Ihu! Agora cor e pancada. O carro chegando na MC Danais. Cai, cai. Tem duas coisas que ninguém segura hoje. É diarreia e eu, né? É uma pena. Acelerar, acelerar.
pelo jeito hoje é o dia da fila. Me peguei fila aquela hora lá pra pegar a bandeira antes. Agora é a fila do Rodoanel. Que isso. Por isso que é bom sair bem de noite. O cara não pega fila nenhuma. Vai acabar. Tudo parado, coisa, tudo parado. A sete que eu comi. Se eu esperasse pra chegar no 68, eu tava lascado. Tava bem lascado. No 68 aqui pra botar um pouco de diesel pra chegar lá no Alpine pra abastecer lá. Peguei duas capinhas de Porsche que eu tinha perdido. Ué, aí tinha que lavar essas rodas. É tudo sujo. Ó, lá onde caiu a capinha. Desgraça, como é que pega agora? Esse não é um turístico. Dar uma reguladinha nos freios bem rapidinho para descer a serra focando. O furlanque ficava subindo o faro junto. Quem me lembra se eu filmei ele? Filmei. Vou botar para lavar as rodas. Ai, por favor, que inveja. Não dá pra lavar, meu salto tipo suja. Vai dar tempo de lavar. Gravar, filmar e tentar tirar a caixa e regular freio. Não vai dar muito certo isso aí, né? Uiaha. É hoje que o cheiro do feio chora, mas não veio. Tem dois tipos de catraca ainda para ajudar. Uma catraca 8 e uma 14. Aqui. Agora chave de fenda aqui. Bora regular. Oi, tá enxergando tudo. Falou pra vocês, tchau. Aí ó, depois o cara perde a feira, não sabe por quê, ó. Tem que parar pra acordar empate de posto. Zerro ela desse. Carradinha dele. Por favor. Até pode dizer que é um maracujazinho. Aqui no Dino. No dinossauro. Passando um pretinho aí.
Agora vamos botar pra acelerar. Os guris do VM, né, pai? Quando não é o Caio, é o gordo agora. Continua sendo um branco e um vermelho. Mas ele é de novo, né? Ah. Eu acho a frente do meu mais bonita. Esse VM aqui não tinha que ter essa grade aqui, ó. Tinha que ser igual ao do meu. Tinha que ser assim, ó. Aí ficava mais top, eu acho. Ele ficou tudo muito pretão na frente. Já pensasse. Já pensasse. Bom ou não bom? Bora! Bora! Esse gordo tá com mais inchado de dormir. Ai, bora arrochar. O dinossauro é o palco. Esse gordo é uma comédia. É só pra rir, né? Dez rodovias, é. Sugo pai é show, né? Dale, solopai é show, né? Até rodoíza. Bora, bora. Tá durinho, firmezinho no guidão. Temos tudo firmezinho. Só pela maldade. Maldade que eu me perdi tudo aqui nas marchas. Meu Deus. Tava a fim de encontrar aquele pau de céu. Eu vi lá que a mulher do Milagre lá tem e eu gostei. A filmar é mais massa. Ai, meu acidente lá. Acreditar, velho. Não, olha. Vou até ali falar com aquele viado que eu vou perder a feira por causa dele. Nossa, Lupan. Se eu perder a feira é por causa do gordo, que eu tive que parar pra acordar ele. Os motoristas, olha. Diminui, faz só um milhazinho por semana. Dois não estão aguentando, estão ajojando. Agora deu bom, hein? Ah? Eu pra caralho. Vou perder a feira por causa de ti, tá ligado? Eu perdi feira. Porque eu parei pra te acordar, já falei aqui, ó. Ah, já falei. Mim, então. Já falei aqui. Ó o doido da capa do Batman lá. Arrumou agora, ficou show. Lavou. Não lavou a badana. Tudo rodinho de alumínio. É show. Bora. Mais uma feira perdida com sucesso, rapaziada. Só pra acabar. Liberou a fila aqui, rapaziada. O acidente ali foi um APzinho. Não sei, não entendi direito ainda. Não sei se é um APzinho, uma dois eixinhos. Carregado de batata ali, bateu atrás do outro cara ali. Parece que morreu. Tu é louco, é foda. Tava em três caminhões ali, daí parece que o da frente bateu atrás do outro caminhão na subida. É complicado, complicado, olha.